Portuguese authorities are calling for calm following a 5.3 Richter scale earthquake that struck in the early hours of Monday morning. Government officials say the event was not strong enough to warrant executing recovery plans. É uma preocupação no sentido que a preocupação é saber se temos meios de resposta e um fenómeno natural com esta intensidade já permite verificar como os meios estão ou não estão em prontidão e com capacidade de resposta. Portanto, sob esse ponto de vista, digamos que é uma vantagem colateral de um evento destes, é poder fazer esse teste de forma real. The epicenter of the earthquake was recorded in the Atlantic, 58 kilometres west of Sines, but felt as far as Lisbon. Up to 3 aftershocks were recorded. Acordei e depois o barulho de telemóveis e as coisas em casa também a fazer barulho. Foi assustador. The earthquake caused no personal or material damage so far, according to Portuguese authorities. It is Portugal's strongest seismic event recorded since 2009, when a 5.6 quake struck the south coast.